Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje, gente, eu vou jogar 99 Noites na Floresta. Esse jogo é baseado em uma história real, verdadeira. Alguns detalhes foram alterados. Os detalhes alterados, gente, se vocês querem que eu faça um vídeo, deixa... vamos bater a meta de 20 likes nesse vídeo, porque o canal é bem curto. Mas denúncias foram feitas de um cachorro de pé em duas pernas de forma artificial na floresta. Na semana seguinte, 4 crianças desapareceram. Estava claro que algo estava muito errado com a floresta. Após a busca da polícia, não foram encontradas pistas sobre as crianças desaparecidas. A floresta foi imediatamente fechada ao público. Você tem 99 dias para desvendar os mistérios da floresta e descobrir o que está acontecendo. Gente, esse jogo foi atualizado. Eu vou... Deixa aqui. Não, eu não quero. Ó, gente, eu vou nesse aqui que tem mais gente. E galerinha, esse jogo foi realmente baseado em fatos reais. Se vocês querem que eu traga um vídeo aqui reagindo a esses vídeos, deixa o like, se inscreva no canal e aperta as notificações para você não perder nenhum vídeo. Então, ó, bora começar. Pode ser, gente, que esse vídeo tenha 1 hora ou até mesmo mais que meia hora. Confere aí. Ó, gente, todo mundo sabe que pra começar a gente tem que pegar madeira. Quem nunca jogou esse jogo aí, levanta a mão. E, gente, pra quem não sabe, eu postei uns shorts hoje só por causa quando eu tava na live deles. Vendo os shorts aí, porque eu não quero dar spoiler, porque eu tô muito emocionado até agora. Sério, eu ajudei eles, eu escolhi pra eles. Sério, gente, eu tava na live, eu fiquei muito emocionado. Quem aí assistiu só por causa live ao vivo, ao vivo, o canal só por causa e... Gente, sério, se vocês ouviram o nome Theo Passos no final do vídeo, nossa, gente, eu fiquei muito emocionado depois daquilo. Ou seja, um beijão pra você, Estevão, Ludmilla. Pra quem não sabe, o nome verdadeiro da Mila é Ludmilla. E olha o que eu encontrei aqui. Um ET morto. Eu acho que isso daqui é um dos detalhes alterados, viu? Comida! Tome! Vem cá, vem cá, vem cá! Tome! Meu Deus, o treco voou longe, gente. Galerinha, hoje eu vou tentar desvendar todos os mistérios igual eu tava falando lá. Meu Deus, mas logo de cara já encontrei um laboratório? Ah, socorro! Ai, eu fiquei curioso! Gente! Socorro! Socorro! Gente, não sei se eu vou editar ou não, mas... Socorro! Eu sei o que tem aqui. Vai ter um saco, porque eu joguei agora há pouco sem gravar. Você não quis. Ah, sério que veio um galão d'água? Quer dizer, a noite está se aproximando. Merda! Gente, a noite está se aproximando e eu não peguei uma lanterna. Ah, mas na primeira noite o bicho não ataca, né? Pra quem não sabe qual é o bicho, é esse daí que tá na... É esse daqui, ó. Eu vou editar com certeza. Como é que o lobo é ali? Nossa! O
cara morreu, não tenho uma bandagem pra ajudar. Nossa senhora. Eu não consigo te reviver. Desculpa. Mas eu não conseguirei reviver. Opa! Pega. Pega também. Beleza, agora vamos correndo na velocidade. O cervo! Cervo? Consegui! Eita, apareceu! Gente do céu! Não acredito! Gente, o bicho ele some pela floresta. Vem cá! Vem que eu preciso da tua perna pra aquele tiozinho. Aê. Meu Deus, dois... Nossa, sério isso? Deixa eu ver. Ah, preciso de bandagem pra reviver ele. Não acredito! Ele precisa... Ah. Ai. Beleza, tem comida! Vamos comer! Vamos comer! Toma! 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 Ai, toma! Tome! Ai, desculpa. Nossa, o outro morreu. Gente, aí aqui, ó, tem a historinha da criança dinossauro. Tá uns 306 metros pra lá. E ninguém montou o mapa. Gente, eu preciso urgentemente criar um mapa. Cadê a bolinha? Cadê a bolinha do vídeo? Ah, aqui embaixo. Aqui! Eu só tinha isso. Eu comi minha perna de coelho. Nossa, fui muito burro agora. Gente, eu vou pegar madeira agora pra construir um mapa, porque ninguém tá fazendo isso. Mas eu vou fazer isso só pra gente ter um mapinha, pra gente dar uma olhadinha no jogo, ok? Bora. Beleza, caiu. Vamos lá, vamos lá. Cadê? Aqui! Ué? 3 madeiras. Eu tô com 4. Quer ver? Viu? Ai, vai ser difícil, galerinha. Vai ser difícil. Ai. Gente, na segunda noite, o servo aparece igual da última vez. Só que ao invés dele ficar nos olhando, igual um idiota, ele vai nos atacar. Então eu preciso urgentemente de uma lanterna. O problema... Ah lá! Estão vendo? Estão vendo ali, ó? Deixa eu dar o zoom. Ah, não tem como dar o zoom. A noite tá se aproximando. Eu tenho que agir rápido. Tenho que ir muito rápido agora. Gente, mano, ele tá se aproximando. A noite... Nossa, sério isso? Ainda tem como reviver? Vou pegar. Saia! Meu Deus! Mano! Ai! Filha da mãe! Não! Socorro!
Corre pra fogueira. Corre pra fogueira. Já volto, gente. Será que vai me reviver? Ou será que ninguém vai conseguir? Vixe. Eu tô morto por enquanto, mas tem como me reviver ainda. Xiu! Você perdeu. Todos em seu grupo morreram. Já volto, gente. Bom, galerinha, eu voltei aqui, ó. Nossa, bandagem. Vou pegar. Gente, ainda bem que eu tenho uma bandagem. Eu posso usá-la. A bandagem caiu? Não, realmente peguei. Só não tá aparecendo. Ó, gente, eu consegui um bom machado. Tome. Ah, sabe que eu morri? Pelo amor de Deus, alguém me resgata. Nossa, caiu tudo meus itens. Alguém me ajuda. Até mais ajude. Nossa. Galera, vou ter que jogar outro jogo. Esse daqui não deu, não. Obrigado por assistir.